cheio de valetinha assim, ó. Aí vai fazendo assim. É, galera, desse é toda a vida, hein? Você tá doido? Mais pedra. Pedrinha, vamos molar os pneus. Daqui a pouco nós vamos chegar na praia. Thank you.
rocha. Esse pedaço aí eu fiz praticamente todo em primeira. Olha que eu tô desiludindo. Braço doendo. Vou testar a suspensão do bigorna agora, hein? Um lute com o outro. Ihu! Deu um treta em mim aqui, grupo, grupo, que eu não sei o que é, mas não vai cortar. Vai doido! Tanga mal sucedida! Uma foda mal sucedida! Aham! Uhum. Tá filmado! Tá no arquivo! Agora ele foi! A moto acabando o freio! Essa moto acabando o freio, essa porra! Sai da frente! Aham! Esquentou pelo jeito! Ô Jesus, segura nós! Freio tá no último, não tá pegando! Acabou pelo jeito! Freio esquentou! Thank you.
aliança. Galera da organização, então, de parabéns. É isso aí, quem assistiu o vídeo aí, deixa aquele like pra ajudar, se gostar do conteúdo. Se inscreva aí, valeu! Se nós chegamos depois do Festa Tranquila. Tá focando. É, chegamos.